Olá, olá a todos e todas que estão chegando aqui na TV 247 para mais uma entrevista, uma conversa, uma reflexão aqui no Revolução Molecular, né? Bem-vinda aqui, Mônica. Tudo bem com você, Mônica? Ah, tudo bem. Eu acho que é muito obrigada, genuína. Eu acho que é muito importante a gente estar tá podendo fazer essa conversa. É, Para demonstrar o nosso repúdio, o apoio à situação que você está passando agora, um assédio jurídico, uma coisa in inacreditável. E aí, eu já, já vou falar só isso do Guatari, na abertura da Revolução Molecular. Militar é agir, pouco importam as palavras, o que importa são os atos. Então, eu acho que nós temos aqui um grande militante, um grande guerreiro, que nós temos que nos unir. Para defendê lo né? E estar tá do seu lado. Exatamente. Bem-vindo, José Genuíno, mais uma vez aqui no nosso programa, que nós gostamos muito da sua presença e estamos muito felizes de poder contribuir de alguma maneira para a gente poder refletir sobre o que está acontecendo e transmitir aí o nosso apoio a você. Eu agradeço de coração, com emoção. Essa solidariedade para a gente discutir com a cabeça fria o coração quente esse momento crucial que a gente vive da história do Brasil, da história do mundo e na história de onde a gente atua, de onde a gente milita. eu acho importante a experiência que vocês vêm construindo de discutir a agenda do país e da humanidade por um enfoque que é renovador, que é o tema da revolução molecular. Eu estou à disposição para dialogar com vocês. Maravilha, maravilha. Genuíno, é, você, com, com toda a sua história, com, tudo a, com toda a sua luta, você já enfrentou aí muita coisa. Né? Se a gente fosse enumerar tudo que você já passou, você já enfrentou muita coisa. E agora nós estamos aí às voltas com essa questão da ação. Da CONIB, da Confederação é, é, Israelita brasileira, que está num movimento crescente no sentido de perseguir toda e qualquer pessoa que se coloque, que coloque algum tipo de questionamento nas ações abjetas que o país está fazendo, né? Israel em relação à faixa de Gaza, né? Então, eu queria que você falasse um pouco do que, do contexto do que você, de como você estava falando, né? Para que a gente, para que quem não sabe do que está acontecendo possa saber e possa entender esse contexto da, da sua fala, né? Olha, Valéria, em primeiro lugar, todas as críticas que são feitas ao governo e à política de Israel em relação à faixa de Gaza e à Cisjordânia é taxada pela Conib e por outras representações da comunidade é, israelita, como se fosse o antissemitismo, para criar um constrangimento. Nós somos, nós somos contra qualquer preconceito contra o povo judeu. Nós respeitamos a história do povo judeu. Nós não temos. Nós combatemos toda forma de preconceito, de qualquer tipo de racismo em relação ao povo judeu. Quando eu fiz a live, que desencadeou essa nota inaceitável, é que eu estava falando de que havia um movimento no mundo, é um movimento global, em que há uma pressão para pressionar o governo de Israel para conter o caminho da insensatez que é a colonização que é o extermínio que é o racismo que é a violência contra o, os povos palestinos na faixa de Gaza e na Cisjordânia a a ideia de um boicote a empresas que servem ao governo de Israel e as ações militares da guerra é disso que se trata. Inclusive isso é um movimento global, é um movimento que tem lideranças importantes no mundo, como antigamente foi Eduardo Galiano, a Noemi Ken, o o Bispo Desmond Tutu e toda essa manifestação com base na experiência que aconteceu na África do Sul. Então eu estava me referindo a isso. E aí tira-se essa frase do contexto e tenta colocar só a questão das empresas quando na própria live eu, de, eu me refiro a determinadas empresas em seguida eu falo empresas que atuam e que servem ao governo de Israel e aquelas que atuam na área militar e na área da segurança pública é exatamente isso então não, e não é só as empresas que de, de propriedade é, do governo de Israel, também empresas e outras nacionalidades que servem na forma de acordo ao governo de Israel. É isso. Porque existe todo um movimento para pressionar pela paz, pelo cessar-fogo e pelo respeito ao direito do povo palestino à autodeterminação e à soberania. Porque a história daquela região, que vem há 75 anos, é de expulsão. É de colonização, é de tentativa de extermínio do direito do povo palestino. E o que está se verificando agora é que essa situação está indo para o limite. Você está vendo declarações de ministro do governo, de Atanial, dizendo que construir uma ilha. Não, expulsar as pessoas para uma ilha deserta. Até fala em jogar uma bomba na, faixa, na, na área dos palestinos. Quer dizer, a humanidade não pode usar dois pesos e duas medidas. Quando foi para acionar o Tribunal Internacional na guerra da Ucrânia, foi rápido. Quando foi para bloquear Cuba, Venezuela, Irã, Rússia, foi tudo muito rápido. E agora há uma política de dois pesos e duas medidas. E é nesse sentido que eu acho muito interessante um artigo que saiu hoje no Terra Redonda, do Saulo Takayashi, em que ele chama a atenção para. Esse colonialismo, esse extermínio que está acontecendo naquela região. E ele até fala que se o Ocidente não tomar cuidado, aquilo ali vai virar o um cemitério da ordem imperialista, racista, colonialista ocidental. Porque o que está acontecendo ali não é um problema específico da, viol da violência contra o povo palestino. É isso, mas é mais do que isso. É os valores que devem reger a humanidade a perspectiva histórica da humanidade então é nesse contexto que a gente tem discutido esse essa essa questão a pressão seja a pressão de governo como foi a parte inicial quando a África do Sul apresentou a representação no, na corte internacional de justiça o Brasil respaldou e teve uma manifestação de cartas contra o governo Lula e também manifestação de cartas a favor. Era nesse contexto que a gente estava discutindo no DCN essa, essa coisa que eu chamei até de interessante, essa forma da cidadania participar. Lógico que eu tenho certeza que a disputa ela é estatal, a disputa é política, a disputa envolve governos. E o verdadeiro e eficiente bloqueio é quando é feito por governos é feito por. Instituições da governança, seja no plano mundial, seja no plano nacional. E essa situação está se agravando, Mônica e Valéria, com a possibilidade da regionalização do conflito. Os fatos que estão se noticiando hoje é que essa possibilidade está cada vez mais próxima. Então, é essa preocupação que se levanta. É a preocupação de, após 100 dias de guerra, os números de mais de 25 mil mortos. 7 mil crianças, a questão da população ferida, 70 mil, vários 7 mil desaparecidos. Né? Então, olha bem, a solução não é a violência, a solução é o acordo, é a interrupção da guerra e a assustação da guerra e negociação, tá certo? Quer dizer, essa, essa, esse maniqueísmo, e quando a gente fala negociação, é defender a libertação dos reféns dos dois lados. É nesse sentido que a gente coloca Essa pressão Que, é, eu repito, é uma pressão de governo É uma pressão na área da cultura Na área da academia Na área da, da, da Ação de governo Inclusive, esse tem, só para lembrar Para vocês um fato importante Esse artista Que teve recentemente no Brasil Roger Walter, ele foi quase discriminado no, na, Em Buenos Aires e no Uruguai Porque não conseguia se hospedar nos hotéis que ele pretendia se hospedar, por causa desse modelo de discriminação, esse modelo de silenciar, de intimidade. E de começou, desculpe, sendo perseguido na Alemanha e na Inglaterra, na Exatamente. última é, turma, porque eu trabalho com o DeWall há 30 anos. Roger Waters foi acusado de antissemitismo. Todo o trabalho dele, todos os atos, toda a militância dele, Nada poderia justificar a perseguição que ele sofreu. E aqui não conseguiu nem ser hospedado. Então, é ele é uma coisa meu. muito séria. Muito sério, Ele é um militante. Oi? Ele é um militante que tem uma história. O ex-Eduardo claro. Valente, já faleceu, foi um dos idealizadores desse movimento. A Noamir Klein é também isso. uma das participantes desse movimento. Inclusive, a. Esse movimento chamado de. Oh, é, esse movimento que é chamado de boicote, BDS, boicote de desinvestimento e sanção, ele foi já colocado por um membro do parlamento norueguês em 2018 para receber o Prêmio Nobel da Paz. Portanto, não citar, é, uma, é uma entidade respeitada, é um movimento amplo que se soma. Aos movimentos de governo que está acontecendo tanto na região, como que está acontecendo na Assembleia Geral da ONU, como que vai acontecer amanhã na Corte Internacional de Justiça. Vamos ver qual vai ser a decisão da Corte Internacional de Justiça. Quer dizer, tem que conter essa escalada do extermínio, essa escalada da colonização, essa escalada do genocídio. Né? E só pode conter com cessar fogo com cessar-fogo, a paz e a soltura dos reféns de lado a lado e se buscar uma solução para a autodeterminação do povo palestino. E você sabe que a bandeira tradicional, que a gente pode até discutir se é viável ou não, é a existência de dois estados com autonomia com capacidade de sobreviver economicamente, politicamente e geograficamente. Então é, não se não se tá querendo Incentivar qualquer tipo de preconceito, qualquer tipo de antissemitismo, qualquer tipo de discriminação contra o povo judeu. O povo judeu merece o nosso respeito, a nossa consideração, inclusive essa maneira como o governo de Israel está agindo e algumas entidades que o representam acaba prejudicando a causa do povo judeu que tem uma história de luta contra é, a discriminação, preconceito, violência, é só lembrar o que aconteceu na Segunda Guerra Mundial, em particular no Holocausto. Portanto, é uma questão civilizatória e humanista que preside essa movimentação. É um movimento é, contra a ocupação militar, é, plenos direitos para os refugiados, direitos iguais entre árabe, árabes e israelenses dentro do, do território de Israel. É uma, é, busca uma solução pacífica e não guerreira. É, então, é uma pressão, como tem várias pressões acontecendo no mundo em torno da questão da do conflito que está colocando em risco a sobrevivência do povo palestino, porque a, os números falam por si só. Então, é nesse contexto que eu falei no, numa live de sábado passado sobre a importância desse, dessa pressão dessas manifestações que estão acontecendo no mundo inteiro. No fim de semana, Barcelona 70 mil, 40 mil em Madrid, vários várias, várias milhares nos Estados Unidos, Inglaterra e por aí fora. Quer dizer, o, o, a opinião pública mundial está se mexendo, está se tocando, está se dando conta do que está em jogo na faixa de Gaza e na Cisjordânia. E o temor de um alastramento da guerra para a geopolítica regional. É basicamente isso que nós colocamos. É esse tipo de ameaça é para que a gente se contenha, se intimide, o medo do medo. Isso, no meu modo de entender, não é a maneira mais eficaz de combater preconceito, discriminação e racismo. Portanto, isso é muito importante. Eu estou dando esse esclarecimento, porque está textualmente na nota que eu acabei de enviar para vocês. Eu vou até ler a nota aqui, é, que ela é bem objetiva. Eu vou fazer um comentário Ju, antes. Tá. Olha só, isso, e o assédio jurídico, né, é, dentro do, do meio cibernético, ele tá numa curva ascendente. Então isso que está acontecendo com o genuíno, é que está acontecendo com várias pessoas. Isso, isso, é um modo operante da extrema direita no meio cibernético. Então é, é importante entender. Mais depois a gente pode falar um pouco mais sobre isso. O que, é que significa esses ataques e por como isso está sendo feito e por que que todos os os canhões é, se focalizam para destruir determinadas pessoas que justamente estão numa militância de esquerda e pelos direitos então isso não é uma coisa isolada entende é, é uma coisa que está tendo esse movimento ascendente e o que é muito preocupante porque nós temos que entender esses mecanismos que estão acontecendo nas redes estão acontecendo é, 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 no, no meio cibernético Mônica, é, só acrescentando É é um novo salto de qualidade No Lofé O Lofé era um processo jurídico De criminalização dos Opositores da esquerda Que Sim. foi produzido No início do século XXI é, Esse aí é uma, é uma visão Mais radical do Lofé Que ele chama até CELP No sentido de destruir, de afastar De silenciar, de eliminar Isso é um problema que está acontecendo No mundo, é uma tendência mundial que nós temos que resistir. Por isso que quando eu comecei a nossa live, eu falei, estamos bem, estamos resistindo. Nunca foi tão importante a resistência. A resistência democrática, popular, de valores. A resistência nos termos que vocês colocam da revolução molecular. Muito bem. Eu vou dar uma lida na nota e depois vou fazer um comentário em cima dessa questão do boicote. Né? Então a nota, diz, a nota do genuíno diz o seguinte. Apresento meu repúdio à nota da CONIB, Confederação Israelita do Brasil, e afirmo que não sou e nunca fui antissemita. Repudio também qualquer tipo de preconceito contra o povo judeu e defendo a existência de dois Estados. Temos a obrigação de denunciar em todas as oportunidades o genocídio do governo de Israel contra o povo palestino. Tenho defendido incansavelmente o cessar-fogo, a paz entre os povos e a solidariedade ao povo palestino. Em relação ao termo boicote, usado por mim, reafirmo que defendo o boicote às empresas que apoiam o governo de Israel na guerra contra o povo palestino. José Genuíno, ex-deputado federal. Essa é a nota do Genuíno. E queria. Você quer comentar, Genuíno, da nota antes? Não, eu não a nota fala por si CITOR, tá muito claro, e eu já falei sobre o assunto. É claro que a gente tem que discutir o desdobramento, o que está em, tá em jogo nessa nova fase da história da humanidade. Nós estamos vivendo uma crise e o futuro da humanidade está em, em risco, né, Valéria, Mônica? Porque você tem a guerra, duas, em dois anos a da Ucrânia e a guerra. No Oriente Médio, você tem uma possibilidade de uma regionalização da guerra no Oriente Médio. Você tem uma transição ecológica gravíssima, energética mais grave ainda, e uma transição alimentar. E você está assistindo um processo de desastres ambientais, sociais, em que a própria o próprio futuro, as pessoas começam a ter medo do futuro. E a pior coisa, vocês sabem bem quando discute a revolução molecular, é o medo do medo. Quando as pessoas têm medo do medo, é a paralisia total. É isso que eles querem, paralisar as pessoas, ou seja, com fundamentalismo, com medo, com preconceito, com a violência, para que eles possam resolver a crise em quatro paredes pela ordem capitalista mundial. É isso. E essa questão da, das ações é, de Israel em diversos países, em diversas instâncias, né? na cultura, uh, uh, você tem é, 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 essas entidades é, espalhadas em todas as esferas sociais. A gente discutiu aqui, Genuíno, num episódio, num programa do Tríptico, o um filme dirigido por uma brasileira, Júlia Baixa chamado boicote. Eu não sei se você lembra dessa. Acho que a gente chegou a comentar aqui em alguma entrevista. Esse filme, ela mora nos Estados Unidos. O filme retrata uma série de ações que começaram com um deputado lá nos Estados Unidos, se espalhou por quase todos os Estados Americanos. É o seguinte: você tem todo o contrato de trabalho, você tem uma regra que a pessoa tem que assinar. Que ela não poderá fazer nenhum tipo de boicote a Israel. Isso dentro dos contratos de trabalho de qualquer pessoa. E o filme, isso, e, e o filme fala da luta de três pessoas que entraram em ações é, é, judiciais contra esse contrato. Uma, inclusive, era uma professora palestina que morava lá. Então, quer dizer, pegando isso como um exemplo, quer dizer, é uma coisa que está espalhada em todo das as esferas, e toda vez que você emite uma opinião crítica em relação às ações do, do Estado de Israel em relação ao, ao que eles estão ao genocídio que eles estão causando ao povo palestino, você vem uma transformação, uma mudança, dizendo que isso é ser antissemita. Quer dizer, é, e essa mistura está na cabeça de muita gente, tá na, tá. Por, porque se é alimentado pelo Estado de Israel. Em todas as esferas culturais, entendeu? Em todos, filmes, em todo tipo de, de ação. Né? É, uma, é uma maneira de expandir a criminalização dos direitos, da luta por direito. a criminalização da política em nova fase, a, a criminalização de ações coletivas, de resistência Sim. coletiva, porque você força o individualismo de cada um por si, em que a dominação ela se expressa de maneira. Ampla, profunda e radical. E aí, o que sobra para essas pessoas que não têm o direito de reclamar, de reivindicar? É o individualismo da passividade, é o individualismo da impotência, é o individualismo da paralisia. Esse é o grande problema que nós estamos colocando. E você sabe que por trás dessa ideologia é que veio a mudança nas relações de trabalho, na conceituação do trabalho como uma regulamentação coletiva naqueles direitos básicos de cidadania, como o direito à saúde, à educação, à cultura, ao divertimento, ao meio ambiente, tudo isso é negado. Na medida que você vive um regime de negação de direito, que é o modelo neoliberal, é necessário criar uma espécie de aparato, que esses direitos nem sejam lembrados, nem sejam reivindicados, e a população vive como uma boiada, que não sabe para onde vai, ela tem que ser teleguiada. Então, essa é uma, é uma nova maneira de dominação bastante cruel e sofisticada. Quando não mata, domina pelo silêncio, pela ofensiva desse jeito. Esse, é eu, ve, eu me lembro da história desse filme, muito interessante. E tem várias, tem várias críticas a esse processo que está se desenvolvendo em várias sociedades, em vários países. Eu acho que isso é importante, porque a luta hoje. Neste, a luta hoje no plano das reivindicações econômicas, sociais, políticas, no plano dos valores, nós temos que ter uma visão integracionista desses valores. A luta feminista, a luta antirracista, a luta da comunidade LGBT que é mais, a luta das populações originárias, a luta da juventude, a luta por direitos é ampla e restrita. E essa luta por direitos busca se construir uma nova uma, uma nova cidadania, uma cidadania autônoma, rebelde, uma cidadania que o modelo não aceita, porque ela quer tutelar todas as experiências de cidadania ativa e ativa. Então, aí quando a gente tem a supremacia branca, extrema direita, né? E se você assistir a os vídeos, né? Dos shows do Roger Waters, que ele claramente ele bota o porco, ele bota o gado. Ele bota várias representações disso tudo que nós estamos falando. E aí a gente tem, por exemplo, determinados deputados, né, que é, falam, negam, estimulam as bases e aí multiplica essas ações e transforma o virtual numa coisa física. É como se fosse uma grande artilharia e que tem um representante real então nós temos agora o genuíno e isso visa exatamente como você falou muito bem paralisar então é, o, o, o problema é que eles estão sempre estimulando essas bases e dentro dos algoritmos e dentro de tudo isso das, das mídias é, virtuais vai intensificando por isso que essa questão é do assédio jurídico está em ascensão porque é uma nova maneira de é, tentar nos fazer calar, né? Esse, é na verdade é uma coisa que está acontecendo é, no mundo todo, mas aqui no Brasil nós já temos é, comprovadamente essa situação se repetindo. É, porque Mônica, você tem toda a razão e esse merece uma reflexão e você abre a porta para essa reflexão a gente tem uma história de criminalização da política nós temos a história do que representou o mensalão e a lava jato nós temos a história do negacionismo e aí está a questão o negacionismo é a parte essencial de transformar o virtual em físico porque você tem que negar para construir isso que você falou muito bem que é o virtual em físico e para fazer isso o assédio jurídico os meios de comunicações, esses meios da grande imprensa, as fake news, a os meios das grandes redes, elas criam um tipo de, de verdade ou de pós-verdade, como eles chamam, em torno do virtual virar físico. Aí, esse virtual cerca, é um novo modelo de aprisionamento. A cadeia não é mais a cadeia física, a cadeia da algema, a cadeia da, da chave, é a cadeia do virtual que inibe, que controla, que manipula, que faz corações e mentes se dirigirem para um sentido. Por isso que isso dá uma, uma, isso dá uma consequência, Valéria e Mônica, que uma proposta transformadora de esquerda, e resgatando o termo que vocês falam muito bem do programa, revolução molecular, é contestar esse modelo esse modelo de vida, esse modelo de organização, esse modelo de relacionamento. E esse modelo ele cria uma, a chamada bolha, a bolha que é um processo de alienação total, porque a pessoa acaba caindo numa, num ciclo vicioso, ou no desespero, e aí você sabe quantas notícias já tem de modelo de suicídio, de violência da internet, como uma intranquilidade, doenças e... Pune e por aí afora. Então, é, é, é essencial que nós, da esquerda, possamos ter uma visão transformadora, humanista, radical, uma visão valorativa de como criticar essas bases culturais e ideológicas do sistema neoliberal. Para isso, nós temos que apresentar um futuro, porque se a gente faz essa crítica e não apresenta o futuro, a gente fica, vamos dizer assim,. É limitado. Nós temos que discutir o que tem futuro, qual é a utopia, qual é o futuro, qual é o caminho, qual é a emancipação, para construir a ideia da esperança. A esperança é viável ou não é? Essa é a discussão toda. Se a gente ficar só nas migalhas das pequenas e das conquistas para tapar buraco e remendar e aí curar as feridas, nós ficamos no mínimo do mínimo. E aí tem todo um discurso que ideologiza e paralisa as pessoas. Com o assim, determinismo da correlação de força, que nada dá para fazer, temos que nos acomodar, e você vai criando um encabrestamento, consciente ou não, mas ele aceito por um processo de alienação. Esse, por isso que a tomada de consciência hoje é muito profunda e radical. Se não for assim, é muito difícil, porque as amarras vêm de todo lado vem na propaganda, vem nas relações econômicas, vem nas relações trabalhistas. Vem na cultura, vem nos costumes, vem nos entendimentos, vem na TV aberta e rádio, e aí, principalmente nas redes sociais, através do que se chama fake news. Mas a, a, esse assédio ele é muito agressivo, ele é muito potente para limitar, vamos dizer, e controlar a ação das pessoas. E quando a gente fala em povo, em comunidade, quando a gente fala em coletiva, aí é que a situação fica extremamente grave e eu acho que nós estamos numa linha ainda de resistência esse debate precisa entrar na esquerda não entrou profundamente ainda precisa a gente precisa criar uma cultura emancipadora de resistência no campo da esquerda democrática mas aí né genuíno nós temos o seguinte quando a pessoa sofre um assédio jurídico então é eles têm uma banca de advogados de atacantes e a pessoa, de repente, se vê numa determinada situação que ela tem que se defender juridicamente, a vida dela é transtornada, né? E a minha pergunta é como que a gente pode sensibilizar a nossa massa, a nossa esquerda, né? Para desconstruir esses discursos, para poder que a gente faça um confronto cibernético que facilite a vida das pessoas que estão tendo esse tipo de dificuldade, esse tipo de problemática, porque estão sendo alvo, como você, entende? Porque é, é, eles são é, um aparelho, eles são aparelhados. Nem todo mundo está aparelhado para responder. O instituto... Você vê agora esse lobby que está acontecendo em Tel vive com a comissão de juristas, ministros, inclusive do Supremo, desembargadores, juízes, é todo um encadeamento. E Agora, você tem razão, Mônica, é o seguinte: primeiro, a gente tem que ter consciência dos obstáculos para a luta transformadora e socialista nos dias de hoje. E eu acho que falta essa visão. Segundo, essa, essa visão não pode se enquadrar só nas ações institucionais de governo. Na medida, nós temos um governo progressista, mas não resolve só com ele. Terceiro, nós temos que criar, aí é que é a questão central, uma consciência coletiva de solidariedade, de dar a mão. Porque, sem essa solidariedade, eles procuram estimular a invisibilidade. A invisibilidade, o sumiço, o desaparecimento, o negacionismo é isso. O negacionismo, a razão do negacionismo é a, a, o virtual ser uma verdade, mesmo que ele não seja. E é isso que produz a base desse assédio judicial, porque a vida fica um inferno e você acaba ficando, vamos dizer assim, tomado por, por, pelas, pelos labirintos dessas ações e a tua capacidade para criar, para pensar, para falar, para se organizar, fica limitada. É um novo modelo de repressão. É um novo modelo de repressão que está se constituindo. Talvez a gente tenha que ler alguns escritos que já aconteceram no passado sobre essa questão de como tem uma, uma repressão no coração e na mente das pessoas, sem nem as pessoas perceberem que existe. Que... Se a gente não tiver uma consciência coletiva, nós não temos condições de enfrentar esse problema. Então, olha aqui. Aqui no Revolução Molecular, ele fala que tem uma questão que tem relação com a ação das massas. Então, ele diz que não soubemos avaliar essa renovação. Isso aqui é no texto Autonomia Possível no Revolução Molecular. O da repressão social. Exatamente, a repressão. O da segmentaridade dos grupelhos, porque a esquerda fica toda dividida. Toda dividida e cada grupo brigando contra o outro. Isso. Enquanto que a, a extrema-direita, um bloco unido, unificado. Né? E o do sobreinvestimento inconsciente do ideal de grupo, que tende a tomar em situações de clandestinidade, porque dentro da internet eles estão numa situação de clandestinidade proporções gigantescas. Toma proporções gigantescas, porque é, é, aí ele fala: é, não basta constatar-se que esses três níveis comunicam através das ideologias, dos meios de comunicação de massa, das instituições, das organizações, dos equipamentos coletivos. Convém também se dar meios para modificar tal estado das coisas, criando condições favoráveis para manifestação de outras espécies de interação então é, é, essa interação que eles fazem tão bem, né? e, e que, que é uma coisa extremamente destrutiva, né, é, é, como que nós podemos nós da esquerda ter uma atitude? Qual é, como que você acha que a gente pode agir para a gente minimizar, diminuir, atacar? Porque isso daí já está sendo um procedimento deles que a gente já está observando repetitivamente com várias pessoas. Aí vai exigir, Mônica, uma atuação que eu chamo por cima e por baixo, uma atuação na nos aparelhos institucionais e fora dos aparelhos institucionais, uma atuação que ela tem que construir laços de organização horizontalizadas, territorializadas no sentido da comunicação. E a comunicação, ela não pode se dirigir-se a girar na bolha deles, porque eles querem que a gente fique girando na bolha deles. Nós temos que criar uma plataforma de ideias, de visões para construir alternativamente. Eu acho inclusive que, por exemplo, você pega hoje a realidade brasileira, você tem muita coisa positiva acontecendo no porão da sociedade. Tanto no sentido de avanço como no sentido da extrema direita tem. Que há é um fervilhar. Esse fervilhar nós não estamos conseguindo potencializá-lo numa ação política de maior envergadura. Ainda estamos na micro e não na política como uma, uma ação mais global, mais forte. As próprias limitações do governo, a governabilidade, ela acaba acomodando as pessoas, porque fica uma governabilidade de baixa potência, uma governabilidade que eu chamo raquítica em vez de você fazer um tensionamento nessa governabilidade. tá certo? Tanto do ponto de vista das instituições internacionais, você está vendo a situação mundial hoje que a ONU, a Corte Internacional de Justiça, o Tratado, o Tratado Internacional Penal, o Tribunal Internacional Penal, está virando piadas, porque não tem nenhuma capacidade de enfrentar essa onda. Então, eu acho que se os governos progressistas não avançar nessa reforma da institucionalidade e da relação dela com a sociedade palpitante que vem de baixo para cima, nós não vamos fazer essa potência enquanto ação política, porque a ação política é potência no sentido coletivo, no sentido político. Eu acho que esse é o grande problema que a gente está enfrentando hoje nesse debate. Januíno... É a partir dessa, desse termo que você falou né, que é um termo falado muito correlação de forças né, me parece que o governo ele ele não está tão radical nesse nesse sentido de mudar as estruturas ele tem lidado com uma série de questões ele pegou um, uma situação né, uma terra arrasada né, porque o que ele pegou foi terra arrasada então, ele está ele fazendo esse trabalho, mas assim, principalmente, né, a gente até teve uma discussão também com o professor Chico Teixeira sobre a questão dos militares. Ele, você não acha que, que você me parece ter muita noção dessa, dessa necessidade de mudança de paradigma? Mas o governo lá em cima, como é que. Ele, ele não está fazendo essa mudança na radicalidade que precisaria, não é, Juli? Concordo com você, Valéria. Primeiro, porque nós estamos caindo na tirania da correlação de força. A, a tirania da correlação de força passa a ser uma espécie de pressuposto. Quando a gente sabe que a correlação de força, o próprio nome diz, é dinâmica, você pode alterá-la com conscientização, com mobilização, com enfrentamento. Segundo erro, é claro que nós estamos numa correlação de força que as instituições estão ocupadas por maioria conservadora, particularmente o Congresso Nacional. Mas se a governabilidade, Centrada no possível, ela fica rebaixada. O que é que eu defendo? Você polarizar, você enfrentar. Nós estamos perdendo aquela dimensão da polarização do enfrentamento. Por exemplo, nós não fizemos um enfrentamento com a tutela militar. Nós não fizemos um enfrentamento na área da inteligência, e você está vendo agora os escândalos que estão vindo à tona com a, o poder paralelo construído dentro da BIM. Nós não fizemos um enfrentamento. Na maneira de negociar com o Congresso. E aí vem agora o Congresso querer governar sem o ônus, e pondo medidas não só emendas impositivas, em como até o prazo para a liberação. Então, e você vê. Então, nesse sentido, nós não podemos ser escravos da governabilidade. Assim como nós não podemos ser escravo do teto fiscal, nem ser escravos do, da, da tirania financeira. Nós temos que tentar polarizar. Nós temos que nos rebelar. Não é que eu te dizendo que a gente vai virar a mesa, mas se você não faz a polarização e o tensionamento, como é que você vai negociar no outro patamar? Então, o um modelo, olha bem, o um modelo de governabilidade com base na tirania com a relação de força, como se fosse algo predestinado, como se fosse algo absoluto. Como se não pudesse ser alterado, gera, no meu modo de entender, uma acomodação. E no modelo neoliberal, Valéria e Mônica, a pior coisa para a esquerda é a acomodação. A acomodação e a moderação levam a esquerda a ser identificada pela população como defensora do status quo. E se você é defensora do status quo, você é incluído nos adversários. Veja o que acontece com o desgaste da experiência do governo chileno do Boric. Veja a crise da Argentina que antecedeu a eleição do Milei, Quer dizer, o fracasso do ajuste Alberto Fernandes produziu um desgaste, e aí o Milei veio com um discurso que ele chamava uma verdadeira rebeldia do capital, uma anarquia capitalista. Mas ele ganhou a eleição. Então, esse é um problema, porque diferentemente de outros períodos da história, hoje nós temos uma extrema-direita que polariza. E ela tem base social. Veja a situação dos Estados Unidos. Essa eleição nos Estados Unidos vai ser dramática, porque, pelas pesquisas, a situação eleitoral do Trump é favorável. Estou dizendo pelas pesquisas. Agora, ele vê de tudo que ocorreu nos Estados Unidos, esse cara ser o provável presidente dos Estados Unidos é a crise do imperialismo estancada, espalhada, né? é, cantada em prosa e verso. Veja bem o problema que aconteceu agora na Itália, que quase aconteceu na Espanha, por um voto, dois votos, e aconteceu na Argentina, a crise do Equador, porque vem à tona questões que, se a esquerda não enfrentar, por exemplo, a questão da segurança pública, a esquerda tem que enfrentar com uma proposta de mudança profunda, democrática, senão a esquerda fica como se fosse conivente com o um crime. E eles aparecem como sendo portadores de bandido bom e bandido morto, e vai matar. Aí vai na política de extermínio, que é o que está acontecendo em vários países do terreno da segurança pública. O caso do Equador, o caso de El Salvador, né? e o caso do Equador chega ao ponto do Tribunal Constitucional votar pelas, pela, pela entrada das forças militares dos Estados Unidos. Olha que ponto nós estamos chegando. Então essa, essa militarização vem como uma espécie de apelo diante da crise sistêmica que ela é social, econômica, cultural, ambiental e de perspectiva. E aí vem a segurança pública, a arma, o tiro, a, o medo como forma. Então esse é um problema grave e nós estamos tendo sintomas disso, por exemplo, a crise que afeta que assola o Rio de Janeiro. Veja bem, é um sintoma extremamente grave. Da, do desmoronamento da instituição do Estado como promotor da cidadania e da defesa das pessoas. E você passa a ter o poder paralelo das milícias. E isso começa a acontecer na Bahia, aí vem essa, essa, alguns acontecimentos em São Paulo e a população é que fica vítima dessa violência. Eu estou citando esse problema porque de uma certa forma a esquerda tem que decididamente abordar o tema da segurança pública. Por uma visão democrática e popular de como ter uma alternativa. São temas que a gente não pode fugir deles, está certo? Então, no meu modo de entender, a agenda é muito pro promissora. Mas se você não tiver uma postura de vanguarda, de orientação, uma postura de ousadia, a gente fica na mesmice. E a mesmice é o defensismo, é a acomodação, é uma espécie de baixar a cabeça para essa ordem violenta, agressiva, que gera tudo isso para as pessoas? Então, eu me pergunto... É, a gente fica numa posição de oprimido. Então, já que falou do Rio de Janeiro, eu gostaria só de fazer um comentário. Né? Nós temos agora a, a, essa região toda onde os milicianos estão sendo assassinados, que é a Zona Oeste, e que é, é descrita como se fossem Vários lugares, mas, na verdade, para quem conhece o Rio de Janeiro, é uma continuação da Barra da Tijuca. Não preciso entrar em detalhes. Agora, a minha grande preocupação, que eu gostaria de lhe fazer a pergunta, é com as próximas eleições. Entende? Porque as próximas eleições, elas, na minha opinião, são fundamentais para a gente sedimentar o nosso governo. Então, é. é, é... E por exemplo, eu que estou no Rio de Janeiro, eu olho com, com, com muito medo e não sei se está trabalhando bem a questão dos prefeitos, a questão de toda essa eleição que já está batendo a porta, porque nos conselhos tutelares aqui nós levamos rasteira. Eu concordo contigo, Mônica, que você toca numa questão essencial. A eleição municipal ela vai ser influenciada pelo que aconteceu e não foi resolvido na eleição de 2022. A extrema-direita vai vir numa postura ofensiva para fazer uma espécie de revanche. Segundo, para a esquerda construir um caminho alternativo, ela tem que, primeiro, mostrar que as grandes cidades e as regiões metropolitanas são palco. Do que a tragédia neoliberal promove. A tragédia neoliberal na área de, de, de saneamento, na área de, das águas, na área da saúde, na área da educação, na área de tratar as cidades, as ruas, as encostas, na área da segurança pública, gera isso que a gente está vendo, viu em parte em Porto Alegre, está vendo no Rio de Janeiro, está vendo em São Paulo, está vendo em alguma cidade do Nordeste, como a tragédia. Da Braskem em Alagoas, em Maceió. Então, olha bem: se nós não politizarmos a eleição, Primeira coisa, temos que politizar a eleição municipal com base da plataforma local, mas ligando com a crise do sistema. Segundo, vincular a eleição municipal com a plataforma de reformas do governo central, no caso do governo Lula. Terceiro, priorizar as alianças que fortaleçam candidatos progressistas à esquerda. Por exemplo, aqui em São Paulo, é a candidatura do Boulos. Aí no Rio de Janeiro, eu acho que o melhor caminho, Mônica, seria a gente apoiar o deputado Tarcísio do PSOL. Porque se a gente for para essa lenha, aliança ampla, pode até acontecer uma aliança, mas no segundo turno. Se a gente for direto com aliança ampla, com o pais do pode a gente pode ficar desfigurado. Porto Alegre, aliança puxada pela Maria do Rosado do PT. Alguma cidade do Nordeste. Eu acho que isso é muito importante esse debate. E a eleição municipal, que tem sua autonomia no sistema de crise sistêmica de hoje, ela está muito imbricada com o modelo. Como é que você vai discutir serviços públicos? Como é que você vai discutir modelo de construção urbanística? Como é que você vai construir o modelo de estatuto da cidade? Plano diretor. A mobilidade nas cidades. As áreas de entretenimento, as áreas de conservação no, no do terreno dos parques, as áreas de habitação popular. Se você não vincular o drama das cidades hoje que está dominando as regiões metropolitanas com um programa de transformação, nós não podemos ser apenas é, funcionários da gestão de modo como se a gente fosse síndicos. Não dá. Então, eu acho que essa eleição municipal ela tem um papel muito importante na apresentação dessas propostas e vai ser um momento, Mônica, da gente discutir, Valéria, com a população de, de olho no olho, corpo a corpo, quais as soluções com as particularidades de cada região, para as cidades. Já está claro uma coisa: o modelo de privatização faliu. Lembra o que que era a Light no Rio de Janeiro? O que é a Light hoje? Veja a qualidade da água no Rio de Janeiro e a qualidade antes do, do da privatização do saneamento. Veja o que eles estão querendo fazer Porto Alegre, em São Paulo. Porto Alegre. Porto Alegre é o exemplo mais claro. E você viu a disputa que teve agora em Porto Alegre, foi dura, em torno do Conselho de Desenvolvimento Urbano, em que as forças populares ganharam, mas foi uma guerra política. Aqui em São Paulo, a tentativa de privatizar a Sabesp, a, a Companhia Metropolitana de Trens e, e linhas da, da, do metrô. Quer dizer, então o modelo privatista arrebentou a cidade. Nós temos que discutir isso e apresentar um modelo, um modelo de cidades, um modelo de política na cidade, porque agora a gente não dá mais para separar em estanque, com a visão estanque. Você tem que discutir a cidade, o estado, as regiões e o país num conjunto para fazer. E só faz isso se a gente politizar o debate, politizar as intervenções políticas nesse processo. E aí tem que ficar claro que a extrema-direita não tem projeto. O projeto da extrema-direita é o status quo, é e é o status quo de a privatização, segurança privada e manter seus negócios lucrando com a especulação imobiliária, com a, o setor de distribuição, o setor de comércio. E é isso que eles querem, né? Mas o que eu acho que eles propõem são pautas morais. Desvia a atenção. Eles não fazem a... projetos, é. não dão projetos concretos. As então, pautas morais é para projeto... enganar, manipular a consciência Isso. popular e colocar a esquerda Isso. na defensiva. Você tem toda razão e eu assino embaixo. E elas acabam realmente funcionando. Né? Existe claro. realmente um, um mecanismo aí que faz funcionar. Genuíno, não queria pegar assim, um pouquinho. Você falou da eleição do perigo da eleição do Trump, né? É, e eu queria somar também a esse caldo, essa, essa, esse tensionamento, esse lugar tenso entre militares e governo do presidente Lula, né? Me parece que o presidente, eu, eu, eu estou insistindo nesse ponto que eu estou com uma Sensação horrível. Eu acho que o presidente, eu não sei se ele está pondo panos quentes para segurar algo que, que talvez a gente não tenha conhecimento, ou se ele está errando na visão de colocar panos quentes. Porque eu não sei, me parece que para mudar a estrutura precisaria haver uma mudança muito radical, porque. Vamos supor que haja a vitória do Trump. Aí sim nós vamos ter um jogo de forças aí bastante complicado. Nós já sofremos um impeachment, sabemos o que é isso, entende? Então, é, você, você não acha, Genuíno, que o governo deveria agir mais radicalmente? Isso, ô, isso ô, vai Valéria, acontecer. Eu assisti a live com o Chico Teixeira, com quem eu... Concordo nas suas avaliações, muitas delas. Eu concordo com a avaliação que ele fez. Eu sou voz discordante do início da transição quando o governo não discutiu, por exemplo, certas reformas no comando das Forças Armadas. Por exemplo, quatro estrelas das três forças que fizeram proselitismo contra as urnas de, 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 de desrespeito ao resultado da soberania popular. E da autoridade civil não devia ter sido promovidos pelo princípio da antiguidade, devia ter sido afastado politicamente. Não é julgado nem administrado, é sair, porque já eram, já estavam no topo. Por exemplo, eu acho que a gente tinha que ter uma autoridade civil no aparelho militar, mas se inverteu. O próprio Lúcio fala: eu sou o representante da Sua chamada no governo, e se orgulha disso. Portanto, você não tem. A autoridade civil comandando o aparelho militar. Terceiro, as novas necessidades da defesa não estão sendo discutidas pelo Brasil. Uma prova disso é aquele dado. Quer dizer, 85% do orçamento é para pessoal, para certas regalias e não para investimento. E quarto, aí você botou o dedo na ferida. Se a gente está numa ordem mundial, multilateral, multipolar, e o Brasil adota a política externa sul-sul, e de soberania ativa e altiva, você tem que colocar o componente da diplomacia na área da defesa. Não é só a diplomacia na área diplomática, é na área da defesa. E o que, que significa isso? Significa você ter interferência, ter força em áreas sensíveis. Por exemplo, na área da guerra cibernética, na área espacial. E a gente sabe que o espaço hoje é fundamental para um sistema de defesa. É só ver a guerra na Ucrânia e mesmo a guerra na da faixa de Gaza e da Cisjordânia. A questão da pesquisa e do controle dos oceanos. São áreas chaves. Esse modelo da Força Armada, que prioriza os exércitos terrestres, quando devia priorizar a, a, a força aeronaval pela dimensão do Brasil e pelas fronteiras. E, por último, Mônica, a gente devia estar implementando uma política regional de segurança e de defesa porque se a gente não reconstruir o Conselho de Defesa sul americano as parcerias num continente, num subcontinente que é estratégico, tanto para a energia como para recursos minerais, como para as proteínas, como para a área agriculturável, é, nós estamos desperdiçando um, um potencial, um, uma, uma espécie de ativo fundamental. Então, eu sou voz discordante na política de defesa do governo Lula. Eu acho que as Forças Armadas e essa tutela estão lutando para se preservar diante do desgaste que foi o governo do inominável, está certo? E estão então, conseguindo. Você vê a declaração do presidente do Supremo sobre o ministro, sobre o comandante militar do Exército. É, são várias tentativas de acordar. E essa experiência, Mônica e Valéria, a gente já viveu na transição de 79 para 85, quando se pactuou na Lei da Anistia e na Constituinte, eu estava lá e presenciei isso e fui derrotado. O que aconteceu depois com a candidatura, com a construção da candidatura do inominável em 2014, que ele não nasceu em 2018, ele já vinha de antes sendo construído. Portanto, a própria a própria estrutura militar está envelhecida. Essa estrutura militar está inadequada para os padrões do Brasil. Para os padrões da defesa. Então, eu acho que é um problema isso aí. Nesse sentido, eu tenho uma avaliação muito parecida com a do Chico Teixeira sobre as concessões em demasia que o governo Lula está fazendo nessa área. Como eu acho que ele, está, ele fez também na área da Procuradoria-Geral da República. Como eu acho que ele fez muito com o Congresso Nacional, que empoderou o presidente da Câmara, no caso Lira. São concessões que eu acho que pode custar muito caro para o governo. Eu acho que não se trata, diante do quadro que está aí, de ruptura. Agora, se trata de tutelar, se trata de manietar, se trata de rebaixar o potencial transformador do governo. Esse risco existe. Inclusive, esse, essa ofensiva deles, pegando a questão da Petrobras, a questão da nova política industrial, a questão da guerra. Da, do, da associação do Brasil com a África do Sul na guerra do Oriente Médio. E a questão, até a questão da, da presidência da Vale do Rio Doce com o Guido Mantega, é exatamente para encantar o governo. E você vê como a mídia age. Os jornalões, as TVs abertas, com a mesma linha editorial. Eu acho que esse é um problema. Agora, a minha, para a minha, da minha avaliação, eu acho que o governo está aceitando. Esse jogo encabrestado, na minha avaliação. O Lula tensiona, como ele está tensionando agora com os veto nas emendas impositivas da, das comissões. Ele tensiona. Agora, o Lula tensiona na conta tá em jogo questões sociais e algumas questões econômicas. Mas tem uma questão institucional que envolve o papel das Forças Armadas, o papel da PGR, o papel da relação com o Congresso, que eu acho que ele devia ter uma visão mais transformadora dessas instituições por isso que eu disse que concordo com as preocupações do Chico Teixeira é porque me parece que o, ele enaltece a, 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 o trabalho das forças armadas né o governo ele mesmo diz que os, os governos anteriores dele nunca, foram os que mais investiram nas forças armadas Então quer dizer as forças armadas elas são realmente uma casta, casta. cheia de privilégios, certo? fechado em si mesmo, em si mesmada, que ninguém entra, ninguém sai e, e, e não sai do, do, seu, do, do, do seu topo, né? do seu trono. Nós não estamos cometendo um erro gravíssimo aí. Concordo contigo, Valer. Nós estamos cometendo um erro que pode custar muito caro, pode custar a, a qualidade da democracia no Brasil. Pode custar a ideia, da, a, a, o prestígio do Lula fica claro, que ele está melhorando o país, mas as mudanças não ocorrem, não ocorrerem. E no meu modo não... de entender, Desculpa. eu me preocupo muito com a evolução da crise internacional. Eu acho que nós podemos ter no Brasil algo parecido com o que aconteceu antes da Segunda Guerra Mundial, com a crise internacional refletindo e influenciando aqui. Mas eu tenho essas preocupações que você manifestou, que você refletiu aí. As Forças Armadas estão inadequadas. O modelo de, de inteligência no Brasil está inadequado. Esse modelo do Gabinete de Segurança Institucional está inadequado. Olha o que está acontecendo com a BIM fazendo inteligência paralela. Quer dizer, e olha que a administração da da, da ABIM, mesmo depois da aposta do governo Lula, não foi de fazer uma transformação dessa instituição. Essa transformação está vindo por causa dos processos. Que estão a estourando. Então eu acho que essa tendência à conciliação, a um governo sem conflito nessa área é uma tendência que não sei se ela vai ser produtiva, principalmente para um projeto que deve ter continuidade. Eu acho que eu vou defender que o Lula seja para a reeleição em 2026, nós não, temos, nós não temos outra alternativa capaz de ganhar a continuidade desse projeto. Com ele, as possibilidades aumentam, claro que vai depender dele, mas eu defendo essa posição, né, muito parecida com a posição que o José de Seu defendeu. Agora, nós temos que dar consistência a um programa de transformação. O Brasil não precisa só ser reconstruído, ele precisa ser transformado do ponto de vista de uma perspectiva democrática e popular é a minha visão pessoal porque eu sou, eu hoje eu faço, eu exerço uma política de apoio crítico ao governo. Eu sou o governo, defendo o governo, mas cobro, defendo o governo, mas exige, defendo o governo, mas fiscalizo, que eu acho que é a melhor maneira da gente impulsionar o governo para avançar, seja para enfrentar a extrema direita. Porque olha bem, Mônica e Valéria, como é que nós vamos derrotar a extrema direita? sem enfrentar determinadas pautas do modelo neoliberal, que é a financiarização, teto, não privatização. Como é que nós vamos enfrentar? Quer dizer, como é que nós vamos garantir qualidade de vida na área da saúde, da educação, do saneamento, da cultura, do meio, de, meio ambiental, se não faz determinadas reformas? Esse é um problema que nós estamos numa certa encruzilhada para dizer o mínimo. E, nesse sentido, o que você fala de polarizar é você subverter essas questões. Né? Claro, vamos polarizar, claro. vamos trazer à tona, vamos elucidar... Né? É fazer fica... o debate, trazer à tona, discutir, deixar claro o que dá para fazer, mas enfrentar no que não dá para fazer, mas enfrentar, marcar a posição e aí fazer o debate político. Então, com todo respeito, eu substituiria a palavra que as instituições estão inadequadas com a palavra que as instituições estão infiltradas. E aí Boa. o inelegível... Eu assino embaixo da tua, tua palavra. As instituições <laughs> estão capturadas e infiltradas. E aí a pergunta que fica, até que ponto o inelegível continua, apesar de desidratado, agindo? Né? Então, é, é, eu acho que é melhor é, vigiar, sabe? No caso, claro. até o uso de uma maneira que o Foucault talvez não goste, mas no, no nosso caso é vigiar e punir, né? É. Agora, Mônica, você tocou numa questão importante: o, a, a ordem política gerada pelo golpe de 2016 e que teve quatro anos de, de governo do, do Bolsonaro, os elementos dessa ordem política não foram profundamente transformados. Você tem razão. E essa ideia de vigiar e punir é fundamental. Se não houver punição com andar de cima, não adianta prender só os bagrinhos. Depois, se não houver reformas institucionais, políticas nas instituições, elas vão continuar conspirando. Aliás, eu aproveito e informo para vocês que eu lancei agora um livro que se chama Constituinte Avanços, Resgate e Crise Institucional, que eu analiso a experiência da Assembleia Nacional Constituinte discuto hoje o modelo político que foi, no meu modo de entender, a partir da, do golpe, o, a própria ordem institucional da Constituição de 88, do, de 88 foi profundamente alterada. E eu estou lançando esse livro como uma contribuição para o debate sobre essa crise das instituições, a partir, que se agravou com o golpe de 2016, tá certo? E eu acho que é isso mesmo. A cultura, as regras, as normas, o modus operandi dessas instituições, acabam mantendo elementos que foram, que estiveram presentes no governo protofascista de Bolsonaro. Faxina institucional é o que precisamos. Tá certo. Gostei. Faxina institucional. Deixa eu mostrar aqui a capa do livro. Mostra. Eu vou deixar aqui no link, na descrição, oh. o, o, o link do livro. Para vocês comprarem, ai aí que maravilha, Constituinte Avanços, Herança e Crises Institucionais. Vou deixar é o link na legenda para todo tá. mundo poder comprar. É editora, é editora Cotter, K-O-T-T-E-R. -T -T editora Cotter. Sim, a editora Cotter é bem conhecida aqui da nossa comunidade, sempre tem. Então, tá. Excelente. Excelente. Genuíno, muito, muito obrigada pela sua presença e reforço aqui nosso apoio a você. Acho que você tem tido, tem feito um papel de reflexão de uma maneira muito potente, né? Um, um cacique, assim, um... não <laughs> tá É por isso mesmo que é, alguém está atacado. Alguém está sendo atacado É, o sacado, exatamente. Olha. Eu agradeço de coração a você, Valéria, a você, Mônica, e essa experiência de vocês de fazer esse diálogo através do, do programa Revolução Molecular é muito importante, porque a gente coloca temas que vão além do dia a dia da conjuntura. Eu acho muito importante. Muito obrigado de coração. Nós que agradecemos muito, de coração. Maravilha! Então quem ficou até aqui já deixa o seu like, se já não deixou antes, compartilha essa conversa maravilhosa e nos vemos na próxima semana. Muito obrigada, obrigada, Geluíno, obrigada, Mônica. Tchau, tchau, pessoal!